quando colocou, né? Eu faço filme se marcar no último nome da linha. Não vou nem, né? Não vou fazer mal aí, não. Fazer mal, fala de gundolo. Não vou fazer assim, não sou mal. Não sou mal, foi nunca ali que eu cadê. Na linha, tá, olha, tá. Vê logo, se não, já, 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 já. Thank you.